Olá, nós somos o GastroPed Talks, o canal da gastropediatria da Unicamp. Nós somos Dr. Lucas Rocha Alvarenga, Doutora Natasha Silva Sandi e Doutora Maria Ângela Belomo Brandão. O GastroPed Talks é um canal sobre gastroenterologia, patologia e nutrição pediátricas, com foco em profissionais de saúde, em que vamos discutir temas e evidências atuais com base em guidelines, artigos científicos e entrevistaremos profissionais de destaque na área. O tema de hoje é manifestações hepáticas na doença inflamatória intestinal. E para dar continuidade, eu vou então apresentar o artigo intitulado Hepatite autoimune com início durante a terapia com anti-TNF-alfa em crianças. Ele foi publicado no Journal of Pediatrics em 2017, no Prelo e depois em 2018. E o Journal of Pediatrics é um periódico com fator de impacto maior do que 4. Então, o contexto para a publicação desse artigo é que, como nós sabemos, os anti-TNFs, eles realmente revolucionaram o tratamento das condições imunomediadas. E aí, não apenas a doença inflamatória intestinal, mas também psoríase, artrite reumatoide juvenil, uveíte, enfim. O benefício dessa classe de medicamentos é inquestionável, mas a gente sabe também dos inúmeros efeitos colaterais, porque frequentemente a gente discute isso com as famílias antes de iniciar essa terapia. Nós sabemos que pacientes em uso de anti-TNF podem desenvolver autoanticorpos, particularmente o FAN, e isso é comumente observado na prática clínica. Entretanto, a possibilidade de desencadear uma doença autoimune, aqui especificamente um quadro semelhante à hepatite autoimune, é pouco discutido na literatura pediátrica. Então, esse estudo em questão, eles partiram de um caso de uma paciente índice que teve um quadro de hepatite autoimune usando o anti-TNF e que teve a resolução depois que a droga foi descontinuada sem qualquer outra intervenção, sem qualquer outra forma de tratamento de hepatite autoimune. A revisão, e a partir disso eles fizeram uma revisão de incidência de elevação de enzimas hepáticas e possível lesão hepática induzida por drogas associada ao anti-TNF na coorte de pacientes de crianças com doença inflamatória intestinal do centro do estudo. Então, os métodos. Depois desse caso índice, os pacientes foram identificados e avaliados a partir de uma lista que era mantida no centro, uma lista prospectiva de pacientes diagnosticados com doença inflamatória intestinal. E os critérios de inclusão foram idade menor do que 18 anos, a presença de doença inflamatória intestinal, claro, pelo menos um ano de infusão do anti-TNF. E na rotina, todos esses pacientes já tinham as enzimas hepáticas dosadas, tanto antes de começar o anti-TNF, como a cada 3 a 4 meses, que a gente viu que é recomendado fazer nesses pacientes. E aí eles identificaram, então, quem eram aqueles pacientes que tinham uma elevação de ALT maior que 2 vezes o limite superior da normalidade, foi o ponto de corte. E aí, então, os autores procuraram avaliar a causalidade. A análise de causalidade foi feita entre essa elevação de ALT e o início do anti-TNF, calculado por esse método RUCAN, que é um método de pontuação de Russell para avaliação de causalidade. Essa ferramenta ela foi desenvolvida especificamente para avaliar a causalidade entre medicamentos e DILI em adultos, na verdade. E é um score que vai de menos 3 até mais 15, em que 7 critérios são pontuados. Então, o tempo para a lesão hepática em relação à exposição à droga, como evolui essa lesão hepática, alguns fatores de risco que aí não cabem na nossa população, como o uso de álcool e idade maior que 55 anos, se tem uso concomitante de outros medicamentos, outras causas de doença hepática não medicamentosas, e as informações que são conhecidas sobre a hepatotoxicidade do medicamento que está sendo avaliado, além da resposta à exposição, porque em DILI a gente costumeiramente discute isso. E aí, de acordo com esse score, a probabilidade de causalidade, se menor ou igual a zero, seria impossível, 1 a 2, improvável, 3 a 5, possível, 6 a 8, provável, e maior do que 8, altamente provável. Então, dadas as limitações desse método em crianças, o que os autores fizeram foi categorizar a causalidade como uma causa alternativa foi definitivamente identificada,
ou se a causa ficou indefinida. Eles fizeram isso depois de revisar extensamente todos os casos em que houve elevação de ALT acima de 2 vezes o limite superior da normalidade. E aí eles consideraram diversos fatores, o uso concomitante de outras drogas, se foi identificada alguma doença hepática, né, se estabeleceu se um diagnóstico de doença hepática, se a doença inflamatória intestinal estava ativa, porque a gente sabe que isso pode cursar com uma elevação discreta de enzimas hepáticas, se havia doença celíaca, uso de álcool ou drogas, outras drogas recreativas, e se haviam condições inflamatórias sistêmicas além da DI. E a primeira figura desse artigo é um gráfico bem bonito de ALT, AST, gama GT, fosfatase alcalina e bilirrubina conjugada da paciente índice. Então, essa paciente era uma adolescente de 17 anos que tinha doença de Crohn colônica, que continuava sem remissão clínica endoscópica depois de 14 meses do diagnóstico, né? No diagnóstico dessa criança, ela tinha um ANCA positivo e ela começou então o uso de infliximab 14 meses depois do diagnóstico, numa dose padrão, semana 0, 2 e 6. E as enzimas hepáticas dessa paciente eram documentadamente normais no antes do início da infusão do infliximab com uma bilirrubina conjugada de 0. E o que a gente vê é que depois da sexta infusão, portanto, já na fase de manutenção, essa paciente apresentou, de repente, um mal-estar súbito. Ela teve uma ronheira mesmo, né? Dor abdominal, náusea, anorexia, letargia, dores nas articulações. Aí ela foi avaliada, foram dosadas as enzimas hepáticas e foi surpreendido, então, um aumento importante de ALT e de AST, principalmente, mas também uma elevação de enzimas canaliculares num grau menor. No pico, a ALT dessa criança chegou a passar de 400 e a AST chegou a passar de 300. A bilirrubina conjugada continuou zerada, e o que não está apresentado nessa figura, a IgG dessa paciente passou um pouquinho acima do valor de referência, e ela teve uma positividade de FAN fortemente positivo de 1 para 640. A doença inflamatória intestinal dessa criança estava controlada, clínica laboratorialmente, nesse momento. E os autores até ilustram que teve uma queda de PCR super importante, de 103 para 0,4, 2 semanas depois do início do infliximab. E ela até usava outros medicamentos. Ela usava PEG, porque ela já estava constipada no tratamento da doença inflamatória dela. Tinha usado antibiótico 1 mês antes da infusão do infliximab. E usava também lansoprazol, multivitamínico, polivitamínicos e ômega 3. A paciente negava usar álcool, negava o uso de drogas recreativas, foram excluídas outras doenças, então aquele workup padrão para enzimas hepáticas elevadas foi feito, excluído deficiência de alfa-1, Wilson, celíaca, sarcoidose, hepatites virais, as principais, A, B, C, EBV e CMV, e ela fez um ultrassom que tinha uma alteração de ecogenicidade bem mínima. Acabou fazendo uma colangioressonância também, que veio normal. E aí, essa paciente foi biopsiada, e o que a gente vê nessa biópsia, então, é uma aparência já de hepatite crônica. Tinha nos tratos portais um infiltrado celular linfoplasmocitário bem intenso, que dá para ver melhor na biópsia de maior aumento. E também tinha eosinófilos, mas os eosinófilos são um pouquinho mais difíceis de visualizar na figura do artigo. Foi feito o tricome dessa paciente, tinha só uma expansão portal de septos fibrosos bem delicada, não tinha uma fibrose avançada. E aí ela foi então avaliada do ponto de vista de hepatite autoimune, e o score dela era de 7, né, compatível com um diagnóstico de hepatite autoimune definitivo. Já o score Ruka, que eu apresentei para a causalidade de Dili, ele tinha sido de 5 para essa paciente, então era possível. Embora os autores consideraram tratar essa paciente com anti-TNF, a primeira decisão que eles fizeram foi de tratar essa paciente, desculpa, para hepatite autoimune. A primeira decisão que eles fizeram foi suspender o anti-TNF e observar o que que aconteceria
com essas enzimas hepáticas. E aí o que eles viram foi que a ALT caiu para metade 40 dias depois da suspensão do anti-TNF e normalizou 14 semanas depois. Em 3 anos de seguimento, a bioquímica hepática dessa criança permaneceu completamente normal. Foi optado por não expor essa paciente ao anti-TNF e a doença de Crohn dela foi controlada com o uso do ustekinumab. E aí entra a parte do estudo retrospectivo. Então, no serviço, entre 2000 e 2015, 659 crianças iniciaram um anti-TNF. Na verdade, teve 757 exposições a anti-TNF, porque algumas delas acabaram usando mais do que um agente, alguma coisa como segunda linha em 80 casos e terceira linha em 9 casos. A mediana de acompanhamento desses pacientes foi de 2,8 anos e a mediana de uso do anti-TNF foi de 14 anos. E essa figura mostra o fluxo dos pacientes no estudo. Então, partindo dessas 757 exposições a anti-TNF, foram identificadas 55 episódios de elevação de ALT. Isso em 51 pacientes diferentes, porque 4 tiveram 2 episódios de elevação de ALT. Em 84% desses casos, o anti-TNF que estava sendo usado era o infliximab, foi o mais comum. E no geral, incluindo dessas entidades, eles acabaram biopsiando 6 crianças. E com o workup, né, com a avaliação minuciosa desses pacientes, eles identificaram a causa da elevação de ALT em 46 dos 55 episódios de elevação. 9 permaneceram como indefinidos. Esses 9 vão ser detalhados depois, e eles acabaram incluindo a paciente índice desse caso, porque apesar de bem sugerida uma relação causal, ela não foi provada. O que a gente vê é que pouquíssimos desses pacientes eles interromperam o uso do anti-TNF. 3 no grupo que identificou outra causa, mas a interrupção foi por outro motivo. E no grupo que não identificou outra causa, que eu vou detalhar depois, uma foi a nossa paciente, que foi optada por não expor ela ao anti-TNF, e o outro foi por perda secundária de resposta e não pela DIA. E aí a gente tem as características desses 55 episódios de elevação de ALT. Então, a idade mediana de início do anti-TNF de 13,7 anos e da elevação de ALT de 14. Doença de Crohn foi mais comum, quase 95% dos casos, e 84% de exposição ao infliximab. A latência mediana para elevação da ALT foi de 12 semanas e o pico da ALT mediano não foi tão alto, foi de 106. O tempo para essa ALT normalizar foi de mediano de 18 semanas e houve uma normalização em quase 93% dos casos. Quase 60% desses pacientes usavam ou um imunomodulador e ou um antibiótico, sendo que o mais comum foi o metotrexato. Como eu disse, somente 6 pacientes foram biopsiados. A gente vê a distribuição do score de Roucan para o anti-TNF, então foi considerado uma DILI possível em cerca de 22% dos casos, improvável em 70% e impossível em 7%. Na análise multivariada, eles fizeram então uma regressão de riscos proporcionais de Cox, eles examinando sexo, idade de início do anti-TNF, tipo da doença inflamatória intestinal e o tipo de anti-TNF, aí infliximab versus ADA, porque nenhum dos pacientes em uso de golimumab teve elevação de enzima hepática. A razão de chances, então, ajustada para a ALT, ela foi maior em relação do infliximab em relação ao ADA, que foi usada como referência, mas isso não alcançou significância estatística. A doença de Crohn, sim, foi associada a um risco aumentado de elevação de ALT. Para sexo ou idade de início de anti-TNF, então, não foi observada uma associação.
E aí, finalmente, as 9 ocorrências de elevação de ALT que permaneceram indefinidas depois de uma extensa revisão desses prontuários e avaliação dos pacientes. Os autores incluem nessa lista, então, a paciente índice. Todos esses pacientes tinham doença de Crohn. 6 deles tinham autoanticorpos, e 3 deles usavam adalimumab, 6 deles usavam infliximab. A dose utilizada do anti-TNF foi padrão na maioria dos casos, e o tempo de latência da droga até a elevação da ALT foi extremamente variável, em alguns casos chegando a passar de 1 ano. Como eu tinha antecipado, já em 8 dos 9 casos a ALT normalizou, sendo que em 6 desses o anti-TNF não foi interrompido. E o único caso em que a interrupção foi motivada pela preocupação com a DILI foi o caso da paciente índice. O score RUCAN de 3 desses pacientes ficou menor do que 3, né? Então, improvável, principalmente porque eles ainda não tinham descartado uma hepatite viral, apesar de que havia uma baixa suspeita clínica. E os demais tiveram um score entre 3 e 5, de uma causalidade provável. Então, muito brevemente, uma discussão. Esse artigo apresenta a associação entre anti-TNF e DILI com características de autoimunidade em criança. Essa associação não estava bem descrita anteriormente em pediatria, apesar da nossa familiaridade com o uso de anti-TNF e apesar da gente saber que pode elevar discretamente as enzimas hepáticas. Havia um relato de 2 casos pediátricos de pacientes com retocolite ulcerativa que normalizaram como a paciente índice as enzimas hepáticas e as demais características de hepatite autoimune depois que a droga foi retirada. Essa relação causal entre o uso de anti-TNF e o novo início de hepatite autoimune, ela não pôde ser estabelecida de forma definitiva no caso, mas ela ficou fortemente sugerida. E a latência longa é compatível com outras descrições de hepatotoxicidade. A fisiopatologia dessa entidade permanece desconhecida, mas é importante observar que é um fenômeno muito menos comum do que apenas positivar a FAN em uso de anti-TNF. Em adultos, essa relação de DILI do infliximab é bem mais conhecida e, na maioria dos casos, o que é descrito é essa apresentação hepatite autoimune-like. Minhas ponderações. Então, de positivo, o tamanho da coorte, a busca minuciosa por outras explicações para a elevação da ALT, além disso, eles não restringiram ao primeiro episódio, né, reconhecendo que a ocorrência da DILI pode ser tardia. De negativo, eles têm uma natureza retrospectiva, que acontece na maioria dos nossos estudos pediátricos, e aí acabam faltando algumas investigações relevantes. Por exemplo, a minoria dos pacientes fez biópsia hepática ou colangio-ressonância numa população em que a gente se preocupa com CEP. Os autores levantam um ponto interessante de que faltou a triagem para hepatite E e que essa pode ser associada com uma histologia que é semelhante à da hepatite autoimune, que pode mimetizar a hepatite autoimune. E eles concluem, então, que as anormalidades de enzimas hepáticas não são incomuns em crianças que recebem anti-TNF, aí foi 7,7% dos casos nesse estudo. A maioria das vezes é outra causa, a evolução é favorável e não precisa retirar o anti-TNF. A DILI com essas características autoimunes é rara, mas precisa ser reconhecida e investigada, e aí com biópsia hepática, porque a interrupção do remédio pode levar à resolução da lesão. Então, eles sugerem que quaisquer crianças que apresentem uma elevação de transaminases maior do que 2 a 3 vezes o limite superior da normalidade, por um tempo maior ou igual a 3 meses de anti-TNF, que sejam revisados os medicamentos potencialmente hepatotóxicos, e, em paralelo, uma investigação que não é diferente da investigação habitual que a gente faz para outras causas de elevação de enzima hepática. E que se essa elevação de transaminase persistir e outra causa não for identificada, esses pacientes devem ser biopsiados, porque uma lesão contínua com características de RAI, de hepatite autoimune, na ausência de outra causa, justifica tirar o anti-TNF. E se essa DILI relacionada ao anti-TNF for a hipótese diagnóstica, a gente não sabe ainda se é seguro ou não a introdução de um anti-TNF alternativo. E era isso que eu tinha para apresentar sobre esse artigo. Obrigado por nos acompanhar. Esse foi um episódio do Gastroped Talks.
Estamos no Instagram, @gastroped.talks, no YouTube, Gastroped Talks Unicamp, e também na forma de podcast. Até o próximo!